Eu esperei e vim de tão longe por você. Do alto distante, além do que a mente pode entender, ferido mais firme. Olhos cansados de sofrer, mas dentro de mim tinha missão resgatar você. Se um dia me chamares, estarei aqui. Se soubesse a importância que tens pra mim, te faria viver pra sempre. Faria